Tá chorando já? Mais barato, hein, mano? Filma aí. Que pô, caiu o quarto, guarda. Não pode tomar de novo. Vamos lá pra fora tomar, cara. Não, vamos tomar lá pra fora, cara. Peguei salgado de 25 centavos, que o cara. Eu quero salgado caro. E DJ, sem fila, isso. Eu quero salgado. Gente, essa porra aqui, tipo, Rafael, como é que tá? Ei, Rafael! Ei, Rafael, como é que tá de vir aí? Você é um goleiro. Agora botar a plaquinha lá, né? Botar a plaquinha. Matinha tá no corrimão, hein? Plaquinha no corrimão, né? É, mano. Essa é minha unidade, essa é minha casa. O Alexandre, Alexandre. Alexandre fugiu com frango, que ele disse que ia pegar um frango. Só pra ele, né? Eu vou trazer um frango com maré, olha. Tirouzão. O que tem lá, deixa eu ver aqui, ela não vai lá na feira, o que precisa, dona Calu? Não, eu volto com a senhora. Aí a dona Calu ia comigo, ela fazia todas as compras por trás das barracas. Tá? Eu falo, dona Calu, por quê? Ela falou, porque fica muito... Eu acho que você jogar tudo fora, mas não tá estragado. Eu vou fazer molho, eu não preciso de tomate bonito. Me julgar.